grande Gila, grande Gila. Ei. Ah, e agora? Querida mãe, a nossa Valentina está toda vaidosa, tem os filhos, tem os netos, tem a nora. Olha, tu, eu vinha por eles. Olha lá, vocês vieram do Alentejo. Que eu andei. Pois foi. Sabe? Ela veio de Carmo. Não vinha mais. Ela veio, de Carmo, mas diz que veio dos quilómetros. Olha lá. Bem, o que é que tu vais dizer? Olha, porque estamos em direto. Ora, meus amigos, eu acho que toda a gente conhece este homem que está aqui na hora. É dias. É dias. Há dias que eu fazia aqui virado e com os alegres. Meus amigos, temos aqui o amigo Gil e a gente hoje, porque vamos sempre acontecer e as coisas vão acontecer de grande alma. E é assim que a gente gosta. Acho que toda a gente conhece. Muita gente conhece que é o Gil. O Gil. Hã? É o homem da Marinha. É o Rupio. É o Rupio da Marinha. É o Rupio da Marinha. Mas tem que ser uma toda a gente. É engraçado porque toda a gente conhece. Eu gosto. O Gil, por Gil, é mas ele chama-se Rupio. E é o Rupio da Marinha. Só os conhecem, só quem sabe. A mãe dele era uma senhora de 10 a 10 anos de nós, fazia coisas que são do outro capítulo, e eu sei do que falo. Eu sei do que falo. O Gil hoje prendeu-nos com um extra polos. Trouxe dois baldinhos de asas de banho, temperadas, vão surgir entre as entreadas e os corpinhos vão ser. São três, não são dois. Vejo que. Propinaste um. O Gil vão fazer 3 baldinhos, 3, a maior caloria do Maranhão. Ao ser 3 baldinhos, estão um perigo. Das Ilhas de Branco, estupidamente temporadinhas, como se não dizer. Vou vir estupidamente temporadinhas, é estupidamente, é estupendamente. Estupendamente. Eu gosto de dizer estupidamente, é que lá sabe isto. Estupidamente pesquinha. Parece, Gil. Obrigado, do coração, eu prefiro e tive o prazer, já o conheci a ela, conhecer a mãe dele, uma senhora, a quem eu, está aqui com os amigos, e o resto fica para uma ocasião. Gil, está a falar-se para bem, cara. Ainda que nada, não, já que nada vai fazer um menino. Ainda que nada, vou dar uma tecnologia, para ver se quiser comer um piso ou não, se quiser comer um chinho. Que coisa, a gente vai ter mais um microfone. Aqui já. Está ali. E não falta nada. Não, não, não. Que tocas. Que tocas. Não tem. Mal. Ele canta mal. Que bom, fica aqui para servir. Meus amigos, uma salva de palmas. Meus amigos, estão aqui o mal. Não é hora. Ué, é muito difícil. Está tudo. Vocês querem um bairro ao final de povos? Vai embora. Está calor. Está calor. O tempo que eu vou tomar essas porcarias para os filhos pequenos que ouvem estes reis, dança aí, que é para terem esses corpos da hora de alcançantes, não há nada a entender. Um ajuste na classe. Seja, continua. Vocês não podem ligar porque isto é do vinho do Fernando Pó, estão a perceber? Thank you.
a Mariazinha. Vamos lá, como que é que vocês vão descansar, irmão? Diga aqui um alô para o pessoal que nos está a ver. Alô, meus amigos.
Alô, alô! Um grande abraço lá, do amigo Gil e do amigo Lanjinha. Não é da Vidigueira, mas é da Fernando Pó. Ah, lá, exatamente, Fernando Pó. Está-se bem. Nosso amigo Gil, vá, vá! Obrigado.